Seu Dedé disponibilizou o carro para nós irmos. Porque primeiro o rapaz estava com a gente, o motorista, mas ele tinha que ir para a feira. E começa, ele ia ter que ir de uma hora, não era, Cleiton? Era. Aí ele andou uma parte logo cedo com a gente. Aí seu Dedé disponibilizou o carro para a gente vir. E José Maria está aqui. Dirigi na Hilux, eu nunca dirigi na minha vida. Nem na Petrobras você nunca dirigiu, não? Hilux não. Pra tudo que é a primeira vez. Tá vendo? Petrobras era Chevrolet. Ih, pessoal. Mas não tem segredo, não. Mesma coisa. Todo automático igual ao nosso. Menino, aqui é muito frio. Da outra vez que eu vi com o Lúcio Moreno, ele mandou a gente passear por aqui. A gente foi por aqui. Arrumei lá por cima pelo Jara Cristo, pra Santa Caruaru e voltamos pelo Boiola. Aqui é uma região que a pessoa tem que vir e ficar aqui. Aí já não tem que ter assim, ciúmes e tudo. Porque... O carro do seu Heleno também é desse? É, não, é carro pequeno. Mas sobe. Se ele morrer aqui. Ele mora lá em Sutavão. Não é Torre Passanela, não. E qual é o carro dele? Acho que é Uno. Poxa, ele disse que o meu não ia e o dele que vai. O meu é mais alto que o Uno. Mas o Uno é mais, o motor é mais forte, não? Não. Oxe. Não é mesmo. É porque ele pensou então que dava pra ele vir, mas ele não quis vir se molhando. Aí resolveu vir aqui. Foi que ele abriu aqui. Sabe a passou. Estamos chegando, Emily. É que é assim, para não ter ninguém aí no Bar do Bola, né? Que é o pai dele, né? Ele quer muito conhecer vocês. Que terra rica em água, que Deus benza, né? Ai, meu Deus, pena que eu nem tomei banho, mas da próxima vez eu tomo. É porque tá muito frio. Tá lá na frio. Frio ali, ó. Pra ver se sai a última. Passando essa ladeira já. Essa ladeira já é o terreiro do Bola, né? As bananeiras. É da cana imensa. Gente, foi pra minha pés essas pegadas que moram aqui, andando aqui no último. Vou chegar até Dedê pra pegar ônibus. Olha o barril, olha o barril. Tem que ver que a moto que sofre aqui, né, com vocês, né? Ó o bar do bolo! E ali, chega a moto mais Daniel e essa menina. Chegou o bar do bolo. Deixar o carro para você aqui. Assim. Onde é esse azul? Sobe mais ou para? Não, é aqui? Pode parar aqui, né? Aqui na frente, ó. Da garagem aqui. Que lindo, minha gente! Ô, Senhor! Que coisa mais linda! Olha! Que riqueza, meu Deus! E nós pensando, deixando Daniel. Sim, tem mais um local. Eita, um lugar maravilhoso. Ele vai conhecer. Com Sejam certeza. Bem-vindos ao Bar do Bola, pessoal. É mais que um bem. Ponto turístico aqui da nossa região de Altinho. E é um prazer muito grande estar recebendo vocês aqui, tá certo? Daniel, vocês são ricos com essa natureza que Deus proporciona para vocês. Meu Deus do céu, é que verdade. Riqueza, que bênção. Sejam bem-vindos. Obrigada. Olha, Eliane. Olha, gente. Ó. O som das cachoeiras. Gente, tá chovendo muito por aqui, viu? Chovendo muito. Tá uma bênção. Muito frio por aqui. Muito frio, olha. Aqui a natureza é bem cuidada. Não é que eu estou dizendo que os outros lugares não sejam, é porque aqui é preservada a natureza. É muito preservada. Chegando aqui no Bar do Bola, já conheço pelo YouTube, vou conhecer pessoalmente. Sou mesmo. Bacana, minha gente. Faz um vídeo aqui. Sejam todos bem-vindos. Né? A família Mamoeiro. Estamos por aqui, isso mesmo. Seja bem-vinda, minha amiga. Mais um lugar maravilhoso, né, Daniel? É verdade. Eita.
E é um prazer muito grande estar recepcionando vocês, estar acompanhando vocês nessa aventura, né? E mostrando nossas riquezas para todo mundo aí que segue a família Mamoeiro. Isso. Como não só para mim, mas todos que estão assistindo, que gostam de ver essas coisas maravilhosas, né, Cleidinha? Com certeza. Eita, que aqui bênção. É um paraíso, olha. Que paisagem maravilhosa. Isso mesmo. É muito lindo, muito lindo. É. E aqui também nosso amigo Helena Inácio. Isso. Irmã do quadrinho do canal Riqueza do Interior, Zé Inácio. Prazer. Boa tarde, seu Helena. Nós estamos aqui com duas filhas. Vamos deixar Daniel palestrando com seu Helena. Chegando. É, vamos sim. Vamos passar lá. Isso. Mais uma família que a gente chegou por aqui. Aqui é os pais de Eliane, né, Eliane? Eles assistem o canal? Os nossos canais? Assistem. Coisa boa. Muito obrigada. Lindo, viu? Lindo ali, eu tô encantada. Se eu pudesse, eu ficava só ali parada, ou só ouvindo. Imagina você só ficar parada ali, você nem come, nem bebe. É porque é muito lindo mesmo. Perfeita a natureza aqui, reina. Isso, pessoal, prazer conhecer vocês, viu? Sejam bem-vindos aqui ao canal Família Mamoeiro, tá certo? Aí o senhor tem o barzinho aqui, aí vem pessoas final de semana. Sábado e domingo é lotado. E quando é no verão é quase todo dia. No momento que está sendo mais procurado é o Bado Rola, pelo respeito. Que tem aqui é o seguinte, aqui é familiarzinho, a gente fica à vontade. Com certeza. É um lugar que é família, né? Família. Porque é o seguinte, eu não gosto de estar no canto de bagunça. É. Sossegado, que vem com certeza. Todo mundo. E todo mundo que vem volta outra vez, porque acha bom, né? Com certeza. Então, chega gente aqui que eu até vendo um povo, vem gente de Lajeiro, Cachoeirinha, Caruaru, todo canto do mundo vem. Da Bahia, São Paulo, todo canto vem da cá. Ó, esse casal aí, eles são de Lauro de Freitas, Bahia. Bahia. Aí eles assistem o canal. Aí tá com 2 anos seguidos com esse que eles vêm pra visitar lá a gente. E esse ano eles quis dar um passeio pelo Nordeste aqui. E a gente veio, eles me proporcionaram também essa viagem com eles. E a gente vem gravando aí as programação. Exatamente. E eles estão tendo o privilégio de conhecer mais essa parte aqui, né? E passando pro povo as coisas bonitas. As coisas bonitas, é verdade. É. Quem mora lá longe não sabe, né? É. Além tem uns que moram aqui perto e ainda não sabem isso aqui. Com certeza. Pois é, agora o pessoal vai conhecer. Que aqui é. Aqui o nome do lugar é. Taboca de Alpim. Taboca de Alpim. É. Pois é. E sou uma youtuber do sertão. Que estou aí gravando vídeos. E agradeço a vocês por receber a gente aqui. E a gente agradece a vocês porque tem a consideração de vir aqui também, né? Muito obrigada. Então, nós é um prazer estar mostrando tudo aqui. Exatamente. O prazer todo nosso. Temos nossos amigos aqui desde a infância. Sim, aqui. Seu Heleno também já andou lá em casa três vezes, foi? Foi. Seu Heleno. Eu queria confirmar com vocês que nós passamos em Altinho para a minha prima lá. É a mesma estrada, viu? É, então nós vamos falar com José Maria e Maria José, né? Porque nós temos uma senhorinha também que é fã do canal, que a gente já tá certo para passar lá. Então, a gente, se é no mesmo caminho, a gente dá um jeitinho. Na tá hora, bom? Isso é uma benção, o pessoal benção tudo procurando a gente. Exatamente. Que coisa não boa. Não tem uma coisa melhor que a gente ter essa consideração pelo povo, e a gente ter pela gente, né? É tão bom, lá de longe, e a gente vai chegar um dia. Já tem umas pessoas que a gente conhece, né? Se preparando para a quarta. Para a quarta vez. E outra vez que eu vier, eu quero demorar mais, que eu quero mostrar muito mais coisas que tem por aqui. Meu Deus, a beleza é maravilhosa, a natureza perfeita. Sim, eu vou ter que vir com mais tempo. De pertinho tem uma cachoeira muito bonita. Tá vendo? Meu Deus. A cachoeira da despeja muito maior do que isso. E é. Aí a turma rodeia,
O filho está aí em cima. Eita, que bom. Bica, né? Que bênção de Deus. Vamos descer até ali para o senhor falar mais um pouco. Aqui, por aqui, aqui também vai. Vai? Vamos. Aí o senhor vai falando aqui. Porque aqui tem um chuveiro também aqui, né? Ah. Direta da minha. Onde ela vem, não mora ninguém. Água limpa e pura. Aqui, tá vendo, gente? Tá vendo? É... Pode apanhar no bebê, já vem coadazinho. E é. Ela, onde ela mora, não mora ninguém. Já vem direta para casa. Aqui já é água cristalina mesmo, cristalina que, meu Deus do céu. Descer por aqui, a senhora já desce também, ó. Sim. Que coisa boa, meu povo. E agora, no inverno, a gente misturando um pouco, né? Aí, quando é no verão, já tô ali com a areia já preparada pra gente dar um respaldo de novo, deixar tudo mais bonitinho. Sim. E só tem que agradecer a Deus, porque se não chover, não tem riqueza, né? É. Sim, ela é daqui, né? Ele é de Alpim. Das águas. É. Não foi estar aqui com a gente. E ele é? Liga. Ô, oh, Paulo, mata umas galinhas que eu vou pra lá. O cantor? É. E é? Jorge de Alpim. Vamos conhecer a turma dele. Jorge de Alpim. Aqui só tem que ter cuidado pra não escorregar, senhor. Ah, Cleide, que coisa linda. Né, linda? Aqui eu quero tirar uma foto. Beleza, pura. Que coisa maravilhosa. Tá vendo, gente? Uma bênção de Deus. Aqui em cima, assim, mais ou menos 200 metros, tem uma cachoeira. Ele disse que tem outra cachoeira. É muito falada aqui, né? Vou mostrar aqui de perto. A Fernanda está encantada com as coisas. Tá. Fernanda? Bacana, pessoal. Olha o momento aqui, ó. Família Mamoeiro, canal aí, ó. Vamos se inscrever, pessoal. Vamos compartilhar. Canal Família Mamoeiro, nossa amiga Cida. Merece demais aí, ó. Isso mesmo, eu também convido a todos para se inscrever no canal do nosso amigo Daniel do Riquezas do Interior. Tamo junto. Tamo junto, meu amigo. Ali tem as mesas, então, deixa eu vir para cá. Aqui no verão vai ser bom demais, né? Essa olha as pernas do muro. E é? E também os trilheiros. Enfim, e agora eles estão fazendo manutenção geral, né? E tem seu motocicleta, pode trazer aqui para o Bambola. E é nosso apoio aqui, é sempre de braços abertos para o canal do PCCD. Que é muito importante, é isso, Maria? Isso, com certeza, meu amigo. E também para todos os amigos que chegam aqui, que a consideração por nós, né? Isso. E vocês, depois de uma distância dessa, né? E vir até aqui, nós temos só de agradecer a vocês e a Deus de trazer vocês de um pai de voltar. Eu vou fazer uma proposta com o senhor, a mesma que eu fiz para Everaldo. Foi, né? Eu vou vender minha casa, eu vou lhe dar uma Hilux daquela da vida. Aí o senhor vai morar na minha casa, eu vou morar aqui, pode ser? Não, mas faz um negócio. O senhor sabe que aqui vale mais que a Hilux, né? É. Aí o senhor vai ter que botar muita grana para ficar com ela. Eita! Vambora! E o caso é muito grande também, recebendo o canal Família Mamoeiro, que é lá no sertão, lá de Verdejante. É isso aí que eu estou te falando. Não tem uma coisa melhor do que estar aqui junto com a gente, representando pessoalmente. Não vi ele lá. Não, tá um jeito pessoalmente. É, eu vi ele de longe. A mesma coisa que está fazendo com a gente, né? É importante. Veio e chegou aqui. E era um sonho vir conhecer o Bado Bola. É um prazer. Com certeza. E quando
quando vocês saíram daqui, vinha no outro dia uma vaga, lá na cachoeira, é o véu de noiva, é? É não. É, não, é a cachoeira do Nestor. Ah, tem a cachoeira do Nestor. Daniel já gravou lá? Já. Ah. Aí é bom vocês conhecerem, para quando for no verão, vocês vêm. É só muito já aqui. Essa ladeira aqui é mais alta que ela, né? É, é bom, é da cor. Se vocês quiserem conhecer... Dá para filmar agora? Dá. E o acesso é fácil? É fácil. Dá para filmar. Ou seja, se estamos em Roma, vamos ver o Papa, né? Exatamente. É verdade. É pra... Vai dar mais um convite, irmão. Ah, já sei. Dessas perguntas dele. Já sei. Não é possível. Papa. Tá. Agora sim. Por favor, repete aí a pergunta. Sim. Para o canal Família Mamoeiro. Como assim? Porque... A pergunta. Essa, pra... essa que o senhor e fez. Que é que a esposa dele faz na cozinha e só existe em Roma? Papa. Papa. Porque só não faz papa lá na cozinha, é. Mas só existe em Roma. É. Olha, mas eu perguntei uma pergunta para ele aqui. Que está aqui. Ficou assim, eu disse aí, sabe? O que é que tá aqui na frente da gente, só tá cheio de boca pra baixo? Não sei. Então, só tá aqui na sua frente. Tá cheio de boca pra baixo. Ah, o chapéu! O chapéu! Bora lá na outra cachoeira? Vamos lá. Cadê outra? Cadê outra? O que é que sua esposa faz? Aqui agora, sem ver. E nós três tá aqui, vez não faz. Sabe, Zé Maria? Tá vendo? E pronto, mas faz. Ela mesmo faz, não sabe o que é que faz, tá vendo? Não. Sabe o que é não, pai? Não. É um cocô, ela tá de cabeça sem. Ah, é um cocô. Aí fazendo parte da vida com ela. Eita, que coisa boa. Fica difícil. É. Agora vamos perguntar para o senhor agora, mais fácil. Vamos? Sim. Ó. Ele vai soltar outra, ó. A saideira. Mais fácil ainda. O que foi que a senhora comprou lá para a sua casa, para a senhora comer, até hoje nunca comeu? O garfo e a faca. Tá vendo? E ela ali ficou imaginando. Ah, fiquei imaginando, lembrando. Passa, pensando... Essa boca foi que Deus me deu duas vezes, as três não dá. Se o senhor perder a última chance, vai ter que tentar que ele não lhe dá mais não. Só dá luz. Não faço nem ideia. Tá vendo? Tão fácil. O senhor usa toda hora, todo dia. Ela também, todos vocês aqui. Dê a resposta. Sabe o que é, não? É. É os dentes. Os dentes? É. Deve dar duas vezes? É, até mesmo. É. É, nós agora vamos subir que nós vamos na outra cachoeira. Bem ali. É, a minha filha mais nova. É, né? A Fernanda. Um prazer, moça. Falei com você, mas sempre seja bem-vindo, quando quiser vir no verão. Muito né? Obrigada, muito obrigada. Aí, fica à vontade. Tá certo. E agora nós vamos lá, né? Conhecer a outra cachoeira. Não, a cachoeira, né? É. Vamos subir aqui. Rapaz, como é que saudade que eu estou já morrendo. Eu já vou completar 68 anos. Eu sou baixinho tranquilo. Pois é. Né? É o costume que a gente tem, né? É. Vamos pegar aqui, ó. Eita, eita. Tá vendo, gente? Subiu correndo. Cheio de energia. Tá vendo, Fernando? Ele subiu correndo. Dando 10-0 em nós. Olha, olha, gente, que coisa linda. As plantinhas e um gatinho andando aqui perto de nós. Fica ali na frente. Meu pé. Olha que coisa linda. Cachoeira do Nestor. Com certeza, levando essas pessoas maravilhosas. A Cida do canal Mamoeiro. Casal da Bahia, né? Mostrando as riquezas. Olha que coisa linda lá. Eita.
verdade. E essa plantação de bananeira aqui? Tem um rapaz ali trabalhando, fazendo a limpeza. É, banana comprida, Cida. É, né? De cozinhar. Certo. Plantação muito bonita aqui. Graças a Deus eu não tenho. Ai, Nanda também com coisa preta nas pernas, tá vendo? Que o que é isso? É do buruí, é? É. Não dói não quando pica? Claro que dói. Ai, não, só pegar aqui. Olha como Nanda tá cheia de coisa preta também. Aqui! Tudo bom? Bem que eu vim de calça. Beleza! Eu tinha uma calça no outro carro. Mas a preguiça de ir lá. Olha aqui como tá mais bonito. Quer ver? Que coisa linda, gente. Tudo lindo, gente. Tudo maravilhoso. Que bacana, é verdade. Que bacana. Comida, mamoeiro, rosto. E aqui, pessoal, tem que passar um certo tipo de óleo na pele. O óleo, né? Normal pra modo dos insetos. Eu vim de calça. Eliane também. É isso? Não comeu nada hoje? Eita, pessoal. Bora passar? Quem é o corredor para participar comigo? Daniel. Quem não chamou o pai de Eliana? É. Ele subiu. Ele subiu aquele degrau lá correndo. É. Cuidado. Mulher, já tem pedra lá em cima, leva mais não. Eu tô mandando eu correr com a máquina na mão. Valeu, valeu. Opa. E aí, muito bom. Oi, bem. Tudo bem. Eu tô aqui sobre mais sim. Eita. Ó. Tá vendo? Eu acho que pra subir de carro aqui. Só frio. Não entre não. Não entre não. É verdade. Olha, eu confesso pra você. Bom dia, Fernando. Então, uma pessoa? Sim. Não, uma pessoa. Ou é? Um cavalo. Um cavalo. Mas passa a pessoa voando por ali. Aquela que aí ia subir ali. Olha o som das cachoeiras. Cachoeira aqui embaixo. Depois a gente vai enviar. Uhum. Olha aqui, filha. Eita, que benção. Aqui é subindo a cachoeira do Nestor, né? De vocês. É. Que é também em Tabocas, né? Aqui já é Taboca de Meia. Ah, Taboca de Meia. Taboca de baixo, Taboca de Meia, Taboca de cima. Que é? Ela passava com os irmãos, ele dava chau, ela não dava. Eu dava, ela dava chau. Eu digo, opa. É. Essa tá... Você vai fazer comigo, Cida? Você vai fazer agora, mano?
É para segura, José. Ele tá escorregadinho. Imagina aí. É para passar de carro ou de moto aqui. Só se for num carro que tenha a tração, né? Eita, gente. Mais uma parte maravilhosa aqui. Aqui o som da natureza, gente, para vocês ouvirem. Aqui agradecendo a Mãe Natureza com os minutos de silêncio. Por ali, Zé Maria, nós íamos subindo. Imagina o rumo do. Imagina o rumo do som da cachoeira. Agora dá vontade da gente tomar um banho. Dá. Vê que a gente tá suada. Olha. Daniel, quer dizer que tem outras? É, porque assim, essas repartições, todas elas fazem parte da Cachoeira do Nestor. Aí quando chega muita gente, aí eles se dividem. Sim. Tem pessoas de idade, por exemplo, que gostam mais daqui, que o acesso é melhor. Já a cachoeira mesmo, da caída é enorme, o pessoal vai, os mais jovens. Então essa é a primeira das três que tem pela frente, que a gente vai mostrar agora para vocês aí da família Mamoeiro. Eita, vamos juntos! Vamos lá, gente. Então, quem não conhece ainda a cachoeira... Isso é diferente, né, Zé Maria? É. Vamos descer aqui agora, vem então. Vem pra cá, tá certo? Passar um pouco de cerveja. Mas ele é diferente. É bonitão, né? É, faz fome. É, fica nas costas. Cadê? É, os filhotinhos dele em cima. É. Ah, tá. Gente, que coisa linda. Oh, Jesus. Lindo, lindo. Estamos descendo. Todo mundo admirado com a natureza aqui. Os animaizinhos. Olha outro ali. Meninas, vão ali descendo. Correndo. Cuidado. Oh, aqui é bem escorregado. Não, Fernando, sem sandália é pior. Eita.
Vai nadar, me espere. Oh, desafio aqui. Segura, Daniel. Opa. As folhas, é que nem a Maria fala, as folhas, se a gente não tiver cuidado, a gente escorrega. E eu vou descendo com cuidado. Devagarinho. É, a gente tem que ir mostrando os desafios, né, Daniel? Superando todos os desafios, todos os medos. É verdade. Eita, gente. Mas vale a pena, né? Vale a pena. Ufa. Pra subir é mais fácil. Eita, que coisa linda. Nossa. Cuidado, Fernanda, nessas pedras são lindas. Agora seria perfeito. Já me trouxe o outro pra cá. Ó, água bem limpinha aqui, ó. Fernanda, cuidado com essa pedra. Cuidado. Deu uma olhada para você. Que perfeição. Tudo lindo, tudo lindo. Ah, lindo, lindo. É, pessoal, nós estamos encantadas com tanta beleza, com tanta preservação da natureza, com tanto tudo. Nós estamos encantados, assim, em palavras. Só agradecer a Deus por proporcionar esses momentos para nós. Muito maravilhoso mesmo, estou amando. Isso aqui é que nem minhas amigas falam, minhas flores do dia. Cida, isso vai fazer recarregar as suas energias, né? Eu vou voltar para casa com a energia lá em cima, com o astral lá em cima, com a autoestima lá em cima e com Deus me ajudando. Maravilhoso, bênção de Deus. Chega, me arrepio quando eu falo. Ai, meu Deus do céu, coisa boa, gente. Uma bênção. Olha, cada cachoeira dessa que a gente está passando é uma energia que está vindo para a gente, energia boa. E isso é maravilhoso. Vou mandar um abraço para as minhas flores do dia que estão aí acompanhando, que estão deixando seus comentários, estão torcendo por mim, minhas flores do dia. Olha só, Fernanda! Que beleza, gente! E ainda nós vamos descer ali para nós ver essa outra, que é a mais maior. Daniel tá aqui. Daniel
do canal Riquezas do Interior, que eu também acompanho. Família maravilhosa. Deu certo, Flor? Por favor, é um prazer você mostrar aqui para seus seguidores a caída que temos aqui dessa cachoeira. Oh. Eita, que lindo! Ei! É lindo, né? É lindo. Meu Deus do céu. Que coisa maravilhosa. Olha, gente. É por ali, por aquele cantinho ali, ó. Tira uma foto! Zé Maria tá tirando foto de nós. Canal Família Mangueiro e canal Riquezas do Interior com o nosso amigo Daniel. Tamo juntos. E nós vamos pra voltar pra casa recarregados de coisas boas, com energia boa, né, Cleidinha? É maravilhoso. É distante. Tava dizendo, eu vou voltar pra casa recarregada de energias boas mesmo, pra continuar. Vai ser melhor que andar de tomar banho. É. Pois é. Eu chego a me arrepio, parece que nem conheço. Agora era muito mais. É. Eita, mas na próxima vez que eu vier, isso vai acontecer, se Deus quiser. É, né? Sim, com certeza. Vamos lá pra lá embaixo. Vamos lá. Vamos lá. Né? Vamos seguir, Daniel. Ô, mulher. Seria bom demais. Mas eu não trouxe outra roupa pra gente entrar no carro molhado e não dá certo. Nós vamos descendo aqui com muito cuidado, por causa que choveu e está escorregadio aqui, mas com muito cuidado, viu, gente? Muito cuidado mesmo. A gente vai mostrar aquela cachoeira que a gente estava lá em cima, vamos mostrar daqui de baixo, da parte de baixo. Eu vi um aqui que já levou um escorregão. Cuidado, Cleidinha. Cuidado, Flor do Dia. Dona Severina, meu amor. Onde é que nós estamos, Dona Severina? Oh, glória a Deus. Dona Severina, nossa seguidora fiel. Sim. Dona Severina, nossa seguidora fiel. Da paz. Mas é como é o nome da outra, Cleide? Da outra. Maria Helena. Ontem conheci todas, gente. Conheci todas. Uma família abençoada e maravilhosa. Alô pra Marcela. Conheci pra Marcela. Marcela, também conheci. Uma flor do dia. Pessoa maravilhosa. Aqui é mais obstáculos ainda. Mas tem as pedras pra gente segurar. Mostrando tudo. De primeira mão. Eita, gente. Pessoal, devagarinho aqui vai soltando os vídeos aí, ó. O pessoal já estão por ali. O José Maria gravando tudo ali. Sempre tirando foto. Ele tá me ajudando muito, gente. Não só ele, como a Maria José também. Minha filha também fica tirando as fotos. Porque na hora que eu tô gravando, tem que ter uma pessoa, né, tirando foto. Filipinho, meu amor, Camilinha, Luaninha, Joãozinho, meu amor. Luana, Camila,
João Felipe que está em casa, olha só. A pessoa, amiga, a gente lá no Pernambuco, no Nordeste da Bahia, no sertão, com uma coisa dessa, amiga. Ô, oh, mulher. Lava roupa, toma banho, joga água no copo. Sim. A linha de Fernando da Paz é melhor, né? Cuidado. Zé Maria, tá achando o quê? Presente de Deus, minha amiga. A gente tá fechando esse passeio com chave de ouro. Chave de ouro, é verdade. É. Lindo. Obrigado, Senhor. É. Obrigado, Deus. Nos proporcionar tudo isso. Tudo que Deus criou é perfeito. Pessoal, finalizando essa programação de hoje, agradecendo a Deus por esse privilégio que ele está nos dando de ver essas belezas naturais. Muito obrigada, Senhor, por mais um dia. Gratidão sempre. Daniel, Eliane, foi um prazer ter vocês aqui com a família do Moeiro. O prazer foi todo nosso. Pessoal, Deus abençoe grandemente a família Mamoeiro. E a nossa região de Altinho, Pernambuco, amém, está sempre de braços abertos. Muito obrigada. Quando quiser retornar, a gente está assim, ó. Com certeza. Tá certo? Eu voltarei. Beleza. Muito obrigada. Meus amores, Deus abençoe vocês, viu? Grandemente. Agora vamos tirar aquela foto aqui para registrar os momentos. Tchau, meus amores. Joga pra mim essa, viu, do grupo todo. Tchau.